porque o Senhor se faz presente neste local. Nós glorificamos a Ti, Jesus, bendizendo o Teu nome. Ó Senhor, viemos aqui para louvar, glorificar e exaltar, Senhor, porque o Senhor é majestoso. E pelo poder do sangue de Jesus Cristo, tem comprado homens e mulheres, aqueles que te aceitam, por único e suficiente Salvador. E nesta noite, Senhor, queremos continuar na Tua presença, continuar na Tua casa, ó Deus, sentindo a Tua real presença, louvando, exaltando o Teu nome, Senhor, e glorificando a Ti, Senhor, sobre todas as coisas. Graças te rendemos, meu Senhor, graças te rendemos. Amém, Senhor. Amém, Jesus.